E aí, pessoal, tudo bem com vocês? A receita de hoje é este bolo de banana caramelizado, gente, super simples, fácil de fazer e fica super fofinho. Eu sou a Gleice Lina, sejam bem-vindos ao Cantina da Gleice. Então, aqui, pessoal, para o nosso bolo, primeiramente eu vou fazer o caramelo. Eu vou adicionar aqui na minha panela 1,5 xícara de açúcar, ligar aqui o fogo. Eu brochei esse açúcar quietinho aqui, ó, até ele começar a derreter. Quando começar a derreter, eu vou baixar o fogo e vou mexer até que ele derreta por completo, tá bom? Olha só, pessoal, ó. O açúcar aqui já derreteu, tá? Só tá bem clarinho, porque igual eu falei com vocês, assim que começou a derreter, eu mexi o tempo todo, senão o caramelo acaba queimando. Aqui, agora eu vou adicionar 1 xícara de água. Eu já gosto de colocar água morna, porque já facilita mais o processo. Aqui agora, ó, é só deixar ferver até que todo esse açúcar aqui derreta novamente. A gente quer uma calda, assim, uma espessura média, tá? A gente não quer ela nem muito grossa, nem uma calda muito fina. Se ela tá muito fina, na hora que você desenforma o bolo, derrama muito. Prontinho, pessoal, ó. Deixei, assim que todo o açúcar derreteu, eu deixei ferver, assim, por mais 1 minutinho, tá? Já desliguei o fogo. Agora eu vou passar esse nosso caramelo aqui pra minha forma. Olha, gente, que caramelo mais lindo. Espalhar aqui por toda a minha forma. Aqui, pessoal, eu já tenho bananas cortadas, tá? Eu cortei as minhas em 4 partes. Eu sempre gosto de utilizar a banana caturra. Mas como eu tô aqui com umas bananas pratas bem maduras, aí eu vou estar utilizando, tá? Se você tiver banana caturra aí, dá super certo. Eu vou colocar aqui, ó, por toda a minha forma, tá bom? Lembrando que esse lado aqui mais bonito da banana tem que ficar virado para baixo, porque é o lado que vai ficar em evidência quando a gente desenformar o bolo. Também, se você quiser cortar as bananas em rodelas, também dá certo, tá bom? Se quiser utilizar a forma redonda, de furo no meio, tudo dá certo também. Olha só que lindo, pessoal. No total, utilizei aqui 5 bananas, tá? Agora eu vou deixar aqui a nossa forma reservada, pra gente poder já estar começando a bater a massa do nosso bolo. Aqui, pessoal, pra massa do nosso bolo, primeiramente eu vou adicionar aqui na minha vasilha 3 ovos inteiros e 1 xícara de açúcar. Vou bater esses ingredientes aqui primeiro, até que ele fique bem esbranquiçado, tá bom? Pronto, pessoal, ó, já tá bem a massa, bem espumosa, tá? Então agora eu vou adicionar 3/4 xícara de óleo. Lembrando, tá, pessoal, que o nosso forno já está superaquecendo a 180 graus. Bem, pessoal, se você quiser bater no liquidificador ou na batedeira, fica a seu critério, tá bom? Vou adicionar agora 1 xícara de leite. Em temperatura ambiente. E vou adicionando agora aos poucos 3 xícaras de farinha de trigo, não muito cheias, tá? Você precisa encher até a borda de farinha de trigo. Sem fermento e já tá peneirada. Eu sempre falo, pessoal, pra utilizar a farinha de trigo peneirada, porque faz a massa ficar mais fofinha, tá bom? Olha só que massa linda, gente. Agora, pessoal, é opcional, tá? Eu vou colocar aqui 2 bananas picadas bem pequenininhas. Esse bolo, pessoal, além de ser delicioso, ele é uma ótima opção para quando você tá com aquele tanto de banana madura em casa e tá sem saber o que fazer, é uma ótima opção de consumir as bananas.
E aqui agora, por último, eu vou adicionar uma colher de sopa de fermento em pó para bolo. Vou misturar bem delicadamente aqui. Pronto, pessoal. Tudo muito bem misturado. Massa aqui maravilhosa. Vou pegar aqui a minha forma que eu deixei reservada. E vou colocar a minha massa aqui por cima. Espalhar bem aqui por toda a nossa forma. Nossa, gente, com esses pedacinhos de banana, vai ficar maravilhoso. E o que não pode, pessoal, faltar no bolo de banana é a canela, né? Então, aqui agora, eu vou polvilhar um pouquinho de canela aqui por cima. Afinal de contas, combina super bem. E agora, eu vou levar o meu bolo ao forno pré-aquecido a 180 graus. Por uns 45 a 50 minutinhos, ou até que você enfie um palito e ele saia limpo. Já já eu volto a mostrar o resultado para vocês. Prontinho, pessoal, meu bolo já assou, ficou 40 minutinhos no forno. Olha só que cor maravilhosa que ficou. Olha, super fofinho. Ele ainda tá um pouco quente. Eu já passei a faca em toda a lateral aqui da minha forma, mas é como ele tem caramelo no fundo, é bom a gente desenformar ele um pouco quente ainda, senão o caramelo acaba grudando, tá bom? Vamos ver aqui, pessoal, se soltou. Nossa, gente, olha só que coisa mais linda. Meus amores, olha só que espetáculo, que bolo mais lindo que ficou, gente. Super douradinho, olha só, como eu falei com vocês, é sempre bom a gente colocar esse lado mais bonitinho da banana pra baixo, que ele dá todo esse toque maravilhoso. Agora eu vou cortar um pedaço pra gente ver como que ele ficou por dentro. Olha só, super fofinho, gente. Gente, olha pra isso. Olha que espetáculo, que fatia de bolo maravilhosa. Vou colocar aqui num prato pra gente poder estar experimentando essa delícia. Aqui você pode ver que tem um pedacinho de banana que a gente colocou na massa. Vou cortar aqui. Gente, olha isso. O bolo tá desmanchando de tão fofinho. Vocês não têm noção do espetáculo que tá o bolo. Olha, não ficou muito enjoativo, como vocês viram, eu coloquei menos açúcar na massa, porque aí combina perfeitamente com o caramelo. Olha, fofíssimo, o caramelo dá todo aquele toque especial com essa banana aqui por cima, gente. Os pedacinhos de banana no meio da massa, dá pra sentir também o sabor da canela que a gente colocou por cima. Olha, magnífico. E olha só isso. Olha pra isso, a fofura que desse bolo. Então, meus amores, essa foi a nossa receitinha de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostaram, se inscrevam aí no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhuma das nossas novidades. E deixe aquele like maravilhoso para fortalecer o nosso trabalho. Beijos, fiquem com Deus e até nossa próxima receitinha.